Oi, galera. Gente, vou assar aqui marshmallow. Minha amiga vai vir aqui em casa. O nome dela é Bianca. E hoje, gente, foi festa junina. Ó, por isso que eu tô pintada. Já volto. Então, gente, tem barulho lá de madeira porque a gente vai tá fazendo fogueira, né? Porque, como eu disse, eu tô pintada aqui. Vou chamar minha amiga Bianca. A gente combinou na festa junina. E desculpa, gente, pelo barulho, tá? Então bora pro vídeo, ó. Às vezes trava, a gente fica com raiva. Peraí. Então, gente, eu tô esperando aqui minha amiga chegar. Já não sei que horas é. Deixa eu tentar. São 17h57 horas. E assim, gente, tem que esperar ela. Eu vou esperar que ela, não sei. Tem coisa que fazer slime também. Eu posso fazer um slime segurando ela, se vocês quiserem ver. Mas você sabe que meus vídeos de slime são longos, né? Então... Gente, espera só um pouquinho. Eu sempre travo, tá, gente? Desculpa. Gente, eu não sei o que é ali, mas tem uma... gente, sabe, tinha 2 jacuzzi lá em cima da casa lá do nosso vizinho. Daí meu irmão jogou uma pedra. Ele veio tipo pro nosso teto. Nossa, gente, é muito gordo. Caju. Então já volto. E a gente... Tô aqui, eu arrumei aqui meus brinquedos, que é meu cantinho. E eu posso fazer um tour agora com vocês, né? Enquanto ela não chega, eu vou pausar aqui a câmera e até. Mas eu posso fazer tour em outro vídeo. Porque vai ficar muito longo isso aqui. Já gastou 2 e 4 já, agora. Então já volto. Gente, eu tô esperando aqui ela. A gente tá procurando... meu irmão, ele foi ajudar meu tio a procurar, como é que é o nome? Galho, palha, tábuas pra fazer a fogueira. Gente, olha só aí, tanto de trabalho só pra uma fogueirinha. Meu irmão meu irmão mais velho, né? Entre aspas, ele foi comprar marshmallow. Já volto. Gente, voltei aqui outro de roupa, sentei aqui. De roupa, gente. Botei essa calça, eu não tirei skin. Gente, eu vou esperar minha amiga chegar aqui bem, daí a gente vai comer slime. E aí, gente, tem que ficar esperando aqui. Eu vou ter que pausar a câmera pra esperar. Já voltou. Gente, botei aqui um colete, tá super top. E meu irmão tá aqui, né, pra esperar. Nossa, gente, desculpa que tá escuro. Tá escuro, coisa. Aqui os postos de luz não ilumina nada, só nessa casa aqui mesmo. Menina. Olha, dá oi pra câmera. A gente vai gravar aqui. Charlotte Paris. Gente, vou ter que esperar aqui, pausar. Gente, sério, vou ter que ficar aqui na luz. Luz também é fraca, gente, de casa, ó. Luz mais ou menos. Gente, o vídeo tá ficando muito longo, então eu vou continuar. Tchau. Gente, vou ter que esperar aqui. Vou finalizar o vídeo, então. Desculpa o barulho, porque meu tio tá louco. Eu vou... Meu tio, gente, tá dando bicicleta, tá louco. Não dá pra vocês verem muito bem. Mas eu vou desligar aqui a câmera e finalizar aqui, porque vai ficar muito longo. Então, até continuação. Bye. Eu acredito que você tá filmando. Então, tchau. Gente, desculpa, eu tô tentando desligar a câmera, então... Gente, se inscreve no canal, deixa o like, bota nos comentários aí se vocês querem tour. Então, beijo, tchau.